Alô? Meu nome é esse. Eu não posso aproximar muito o microfone da boca porque está bem alto o volume. Paulo Francisco Slomp, eu trabalho na Faculdade de Educação da nossa Universidade Federal, aqui em Porto Alegre, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O trabalho que eu vou apresentar é de tradução de aplicativos educacionais livres. Aplicativos a gente entende aqui como sistema Android, principalmente, ou quase que exclusivamente. Embora não seja um sistema livre, o Android tem o núcleo dele, o kernel pode ser livre, que é o mesmo núcleo do sistema operacional GNU/Linux. Ele pode ser livre, mas assim como são vendidos os celulares e os tablets, eles têm camadas de software que são proprietários, que são secretos, digamos assim. O coautor desse trabalho é o bolsista, o Caio, que é estudante do curso de Ciência da Computação, também da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O Caio, ele trabalhou até janeiro desse ano. Eu gosto bastante dessa figurinha, saindo da prisão, né? Rompendo as amarras, rompendo as algemas. Para encontrar essa página, o endereço que está ali em cima, urcs.br, soft, livre, edu, separados por item, por hífens, e tradução de aplicativos. Já vamos antecipar aqui alguma coisa no seguinte sentido. Tem multidisciplinar, educação especial, jogos educacionais, músicas, aqui para baixo, onde estão classificados por área de conhecimento, né, os aplicativos traduzidos. São 103 aplicativos que a gente traduziu. Relembrando as quatro liberdades: utilizar, estudar, modificar, redistribuir. Objetivo do projeto: reunir informações sobre software educacional livre que estão dispersas na internet, e assim beneficiar professores, estudantes, pais e, é claro, os internautas em geral também se beneficiam. Digamos que todos nós somos aprendizes, em alguma medida, e qualquer pessoa pode se beneficiar nesse sentido de que é um aprendiz. A gente trabalhou com o Wiki também. Eu vou fazer uma retomada rapidinha, alguns slides de uns projetos anteriores que a gente trabalhou. O projeto da Wikipédia, depois computadores de mesa, celulares e tablets, e por último, então, agora mais recentemente, esses projetos já em edições anteriores do FISL, do nosso Fórum Internacional de Software Livre, eles já foram apresentados esses projetos e foram concluídos, né? Na Wikipédia, projeto 1. Porque a Wikipédia é a quinta página mais visitada no mundo e a 14ª mais visitada no Brasil. A fonte está ali embaixo, de onde foi retirado isso. A gente também, no projeto da Wikipédia, trabalhou com tradução e vamos clicar aqui, vamos ver se vai dar certo para exibir a página da Wikipédia.
que categoria, a Wikipédia é possível fazer isso, né? Criar categorias ou utilizar as categorias existentes. Né? São 127, deixa eu só fechar aqui, 127 páginas que fazem parte dessa categoria, em torno de 80, 90 páginas a gente traduziu do inglês. Então, uma fonte de consulta sobre software educacional livre é a Wikipédia. Vamos ver aqui se eu consigo... Tá aqui. Projeto 2, construção de uma tabela dinâmica de softwares educacionais para computadores de mesa. Em geral, as tabelas são estáticas, por exemplo, num arquivo PDF, né? Ou diferentes tipos de arquivo, né? As tabelas são estáticas. Ali, tu visualiza a tabela, pode ser uma tabela muito boa e tal. O diferencial que a gente fez foi utilizar a linguagem HTML e, então, é possível tornar as tabelas dinâmicas. Já vou dar o exemplo. Ou seja, tem interatividade, né? Essa a imagem. Aqui vocês... As letrinhas estão muito pequenininhas, né? Mas talvez a gente possa ajudar um pouquinho. Nessa última coluna é se o software tem uma página na Wikipédia. Se tem, basta clicar. O idioma do software, o tipo de licença, GPL, diversos tipos, Apache, MIT, onde baixar o código-fonte, baixar a versão para sistema operacional da Apple, o Mac. Bom, tem diferentes possibilidades aqui, diferentes colunas de classificação, e tem também 5 colunas pelos níveis de ensino. Educação infantil, anos iniciais e anos finais do ensino fundamental, ensino médio e ensino superior. Então, por exemplo, se eu dou aula no ensino médio, ou se o meu filho está fazendo o ensino médio, eu vou direto ali nessa coluna, na primeira linha da coluna, né, e clico e reordeno a tabela e classifico. Vamos ver se vai dar para fazer uma demonstração aqui, ó. Página permanente da tabela e o formato wiki. Está aqui. Vejam onde é que está o mouse. Aqui eu estou movimentando o mouse. E diz ensino médio, abreviado EM. Vocês estão vendo que aparece aqui. Não, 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 não. De repente aparece sim. Não é destinado ao ensino médio, e sim. Mas daí eu teria que olhar a coluna inteira, né, ou a tabela inteira, inclusive, para ver o que é que... Ao invés de quais os que me interessam, né, como o ensino médio, eu clico e ele, a página HTML, exibe inicialmente... Não, se eu clicar uma segunda vez no ensino médio, todos os programas que são destinados, que podem ser utilizados no ensino médio, estão na primeira parte, na parte de cima da tabela. Nós, com a feitura, a produção, o que a gente produziu nessa tabela para computadores de mesa, a gente fez um segundo projeto bastante semelhante para programas aplicativos, né?
educacionais livres para tablets e celulares. Então, mais uma tabela dinâmica, bastante semelhante à anterior. Por que celulares e tablets? Porque tem uma grande difusão desse tipo de dispositivo eletrônico, né? Agora, tem um senão, que é o acesso à internet ainda permanece em boa parte restrito, né? 60% das linhas móveis são planos pré-pagos. Isso é o dado atual. Era, uns anos atrás, 80% das linhas telefônicas. Essa é uma imagem da tabela para dispositivos móveis, celulares e tablets. Mantém os níveis de ensino, educação infantil, anos iniciais e finais, do ensino fundamental, ensino médio, ensino superior. Nome do aplicativo e página oficial. Lá na primeira coluna é a área do conhecimento, né? Baixar versão para Android, baixar código-fonte, e o tipo de licença e o idioma. O que a gente viu? No idioma, a imensa maioria ficava em língua inglesa, ou seja, quem não conhece a língua inglesa teria dificuldade de utilizar. Aqui nessa tabela a gente conseguiu reunir 300 aplicativos. Na tabela para computadores de mesa, também 300 softwares. Tá? Então, tem assim uma quantidade enorme, muito grande, de disponibilidade. Mas, em língua portuguesa, o que a gente viu aqui é restrito. Tá? Então, aqui algumas informações sobre o sistema Android, né? Tem um sítio, um repositório na internet que chama F-Droid e tem mais de 2 mil aplicativos exclusivamente de software livre. Não tem nenhum aplicativo aí no F-Droid. F é por causa de free, né? Não tem nenhum aplicativo que não tenha uma licença livre. E a recomendação é que todos nós façamos o procedimento de nos apropriarmos do sistema Android, que é chamado de root, né? Ou raiz, ou então o administrador, né? No sistema Android. E também é possível instalar, claro, daí tem que ser um celular bem avançado em termos de espaço de armazenamento e capacidade do processador, dá para usar no celular, no tablet, o sistema Debian, um sistema feito para computadores de mesa, digamos assim. É uma das possibilidades. Nós utilizamos nessa pesquisa algumas fontes. Uma delas, né, a própria loja do Google e algumas outras fontes para descobrir onde, descobrir propriamente os aplicativos educacionais, né? Projeto 4, tradução, localização. O termo técnico para a área de informática, né? Ao invés de tradução, a gente chama de localização. Não tem problema, a gente pode chamar também de tradução. Tá?
essa referência que eu já tinha feito anteriormente. Ponto muito importante. Qualquer um de nós, qualquer pessoa que tenha um conhecimento básico da língua inglesa, pode traduzir? Pode. E está convidado a fazer isso. Só que não começou na semana passada ou no ano passado a tarefa de traduzir programas de computador. E na área do software livre, existem algumas comunidades das distribuições, das interfaces, que se preocupam, essas comunidades se preocupam em padronizar as traduções. Então, aqui um exemplo, né? Não traduz como deletar, traduz como excluir. Isso é uma padronização. Já foi feita essa padronização, sei lá, vou chutar, 20 anos atrás, que se escolheu para a língua portuguesa não utilizar o deletar, usar a palavra em português, excluir. Apagar também não. Né? Um outro pequeno exemplo é display e show, respectivamente, exibir e mostrar. Então, tem padronizações. Como é que uma pessoa que nunca fez tradução, não conhece a padronização, como é que ela procede? Uma das formas, foi a maneira que a gente fez, é as listas de se cadastrar nas listas de discussão. Gnome, Debian, Sítio GNU e KDE. São 4 listas de discussão nós temos. Tem mais, mas essas 4 são bastante ativas, digamos assim, e o pessoal está constantemente buscando novas padronizações, estabelecendo novas padronizações. E também tem a comunidade do KDE, que tem o vocabulário padrão, que é uma ferramenta ótima de pesquisa quando a gente tem alguma dúvida de como traduzir uma palavra. Aqui tem 70, não vamos nos deter nisso aqui, tem 70, nós traduzimos 103. Tá? Só para dizer, olha, está aqui, ó. Depois a gente vai ver mais detalhadamente aí. Programas destacados, né? De matemática, de química, de música, de várias áreas. Né? Ou várias áreas quer dizer que não, eu posso trabalhar com física ali, eu posso trabalhar com química, né? Com geografia, diferentes áreas do conhecimento. Né? Jogos, tem um de falácias, geografia. Nós tentamos fazer uma criação, tem alguns programas que é comum de acontecer. Um sujeito, por interesse próprio, digamos assim, ele pega e cria um programa. Né? E consegue ajuda, forma, às vezes consegue, né, uma coisa mais duradoura, em termos de contribuidores para o projeto e tal, mas o que a gente observa em algumas situações é o seguinte, o sujeito estava dedicado àquele assunto num determinado momento da vida dele, né? E ele teve interesse, teve apoio para criar um programa. E ele desenvolve esse programa, digamos assim, durante 5 anos. Aí, de repente, muda a vida do sujeito e ele vai se dedicar para outra área ou vai fazer outras coisas. E daí o projeto fica inativo.
fica lá, é software livre, qualquer pessoa pode utilizar, né? Fica lá e dessa forma, né? Parado, digamos assim, não existe um desenvolvimento, um aprimoramento, melhorias ou correção de defeitos. Chegou num determinado ponto, não foi adiante. A gente traduziu, mesmo assim, a gente traduziu vários desses programas que estavam inativos, né? E teríamos, a gente fez em algumas situações, criou os arquivos de instalação para o sistema Android. A extensão desses arquivos é assim, com essas letras, APK. Mas a gente conseguiu criar uns 10 APKs e tem, eu acho que mais uns 20 que talvez pudessem, com pessoas mais qualificadas na área de informática, no sentido de que eu não tenho a formação nessa área, né? Eu trabalho na faculdade de educação, eu trabalho com a formação de professores, não sou programador, então essa aqui é uma das dificuldades. E conseguir bolsista para contribuir com o projeto também, às vezes, é difícil que tenha condições de compreender a complexidade, tem um nível de complexidade na criação desses arquivos. Renovando, eu já disse há pouco, qualquer um de nós pode contribuir com as traduções. Aqui tem um, lá em cima, né, colabore revisando as traduções. Essas 103 que a gente fez, qualquer um de nós pode ir lá e ajudar a melhorar a tradução. Essa é a página de publicação, de novo, aquela mesma imagem que já exibimos ali anteriormente. E assim, vamos, já estamos nos aproximando do final, né? Tem alguém aqui na plateia que toca algum instrumento musical? Toca violão, toca teclado? Olha, tem aqui, vocês podem ver nessa parte, música, tem uns 10 aplicativos que a gente baixa no sistema Android, né, e que são, eu estou dizendo isso, que são bons, estou dizendo isso, porque tem um sobrinho meu, que ele toca violão e cavaquinho e guitarra, e ele gostou muito de pelo menos 3 desses aplicativos. Tá? Eu vou fazer o teste aqui. Não, vou primeiro rolar aqui para baixo. Está por ordem alfabética. Ah, se rolar a página totalmente, vai exibir cada um dos aplicativos. Tá? Eu estava falando de música, esse aqui, do acordeon, né? Vejam ali, tem a página oficial, tem a página do blog, tem a página do wiki, tem a página da licença, GPL, vou rolar um pouquinho mais para baixo. Tá bom assim. Eu tinha parado na licença. Baixar o endereço onde baixa o aplicativo. Tá? Página oficial da tradução, localização. E a página também que a gente utilizou e que tem aqui por último a cópia local da tradução.
Essa cópia local é só para comprovante, digamos assim, do trabalho que a gente realizou. Não é editável essa página local. Vou subir novamente um pouquinho e vou clicar no as áreas do conhecimento, como diz aqui assim, né? Vou clicar onde diz música. O que acontece? Ele passa a exibir somente os aplicativos dessa área específica. Tá? São três aqui. Mais três. Seis. Nove. 11 aplicativos da área de música. Assim, todas as outras áreas que tem ali em cima, física, geografia, as diferentes áreas do conhecimento, é possível, então, selecionar, né? E ao final da tabela tem a apresentação, o aspecto da interatividade, algumas observações, como essa observação que eu fiz, que o sistema Android não é livre, ele tem um núcleo livre, mas tem várias camadas de software que não são livres. Tá? E se alguém tem um celular ou tablet, ou iPhone, por exemplo, né, ou iPad, o que a gente poderia dizer? Ah, ele pode igualmente consultar essa tabela no sentido de que ele vai identificar ali os programas, né, e vai procurar no repositório lá do sistema operacional do seu dispositivo móvel. Né? Basicamente, era isso, então. Aqui tem as referências das contribuições do Caio também e da ajuda da Emily e também do André Ferreira Machado. Claro, esse material está sob uma licença Creative Commons CC, Creative Commons, by, ou seja, é necessário dizer o autor quando for republicar, né? E SA, que quer dizer em português, compartilha igual. Se alguém copiar essa página, está autorizado perfeitamente, mas tem que dizer de onde retirou a página, a fonte, né? O autor. E tem que dizer também que a licença é essa mesma, a licença original, publicar. Quando republicar, tem que manter a mesma licença. Rapidinho. Questões que eu tinha para dizer são basicamente essas. Dá para detalhar e tudo, mas as informações básicas são essas. Palavra à disposição. Querem usar esse aqui? Boa tarde. O que chama a atenção é a tradução de muitos aplicativos. A minha pergunta é se a estrutura de todos esses softwares permitia alguma espécie... Me chamou a atenção a quantidade muito grande de softwares traduzidos.
A minha pergunta é se a estrutura deles, de alguma maneira, permitiu fazer alguma espécie de automatização, ou foi manual, foi um trabalho de artesanato. Cada software era um especial que tinha uma forma do arquivo de tradução ser trabalhado e, portanto, exigia que se fizesse uma tradução para cada um deles. Sim, é trabalho artesanal, examinar cada palavra, cada frase, cada conjunto de frases, porque a gente não traduziu apenas os comandos, né? Tem a parte da ajuda. A tradução que a gente faz, né? É artesanal. Cada palavra ali é refletida, cada expressão a gente tem que inventar um jeito de, quando não tem palavra equivalente em português, né? Isso é comum do trabalho em geral de tradução. É assim. A gente lança a mão de tradução automatizada, computadorizada na internet? Lança também. Mas, de forma alguma, por exemplo, às vezes tem umas páginas que tu clica lá no alto da página, onde aparece assim opções de idiomas, né? Aí tu clica e aparece um tradutor computadorizado. Por exemplo, o Google tem um serviço de tradução, né? E é traduzido por computador aquela página da internet. Algumas frases tu entende, outras tu não entende, né? Porque o tradutor de computador, o computador traduzindo alguma coisa, ele tem limitações. Nós, humanos, temos também muitas limitações. E eu pedi auxílio agora, faz uns 30 dias, para um professor, colega meu do Instituto de Física. O grupo do professor Rafael Pezzi é esse que está ali do CTA, Centro de Tecnologia Acadêmica, na área das comunidades. E ele deu uma olhada, um programa de robótica que chama, trabalha com o computador Arduino, né? Chama ArduBlock. O Rafael, a gente traduziu 1.800 linhas desse programa. Algumas linhas são só uma palavra, outras linhas são três frases, por exemplo, né? Meu colega olhou por cima as primeiras 50 linhas e encontrou três erros. Eu vou chamar de erros, mas não precisa ser um erro, né? Ele sugeriu formas melhores de traduzir. Em 50 linhas, ele encontrou cinco coisas que poderiam ser melhoradas, né? Ou que poderiam ser corrigidas. Um bolsista que trabalha com o professor Rafael Pezzi examinou mais detidamente, mas não totalmente. Ele encontrou mais umas 8 sugestões de alterações. Então, além de ser alguma coisa artesanal, né, é uma coisa também que a gente pode pensar que constantemente pode ser melhorada. Tá? Essas sugestões que foram encontradas ali, a gente já incorporou na parte lá do código-fonte do programa. Incorporou não. Submeteu ao gerente, ao administrador, para que ele incorpore na próximo lançamento, próxima versão que vai ter
dessa parte de robótica, robótica livre. Né? Então, é um negócio que funciona assim. A gente faz e de alguma maneira, a gente pensa assim, estamos dando o pontapé inicial. Vamos ver se outras pessoas conseguem melhorar. Né? E vamos divulgar esse pontapé inicial, vamos socializar essa informação e ver se dá para melhorar isso, porque uma tradução bem, digamos assim, bem qualificada exigiria que a gente, em todos esses 103 programas, que a gente dominasse esses 103 aplicativos. Né? O ideal é isso. Né? Claro, eu fui pedir ajuda para pessoas que trabalham com robótica, com robótica livre. Né? Então, essa é uma das formas. Olha, eu dei o pontapé inicial, a gente traduziu 1.800 linhas, e quem é que pode ajudar para melhorar isso? Né? Erro e discordância de tradução, vamos mudar a fala. Erro sempre, a gente é humano, a gente erra, né? Agora eu posso ter uma convicção de que deve ser traduzido de tal maneira, e a pessoa aqui do meu lado, ela discorda frontalmente. Eu mantenho a minha posição, a pessoa mantém a posição dela. Tem diferentes maneiras de traduzir, né? E não é uma coisa assim precisa e exata, depende de aspectos subjetivos. É uma coisa desse tipo. Vamos encerrar. A minha parte, assim, não é tanto uma pergunta, né? É um elogio, né? Recentemente, eu gostaria de fazer, assim, um elogio, né? Pela parte da tradução. Eu, recentemente, né, me tornei professor do Instituto Federal, e realmente eu não conhecia todos esses aplicativos, né, que são utilizados, porque anteriormente eu era programador e agora eu estou como professor. E até, inclusive, eu já tirei foto e já passei para os meus outros colegas docentes, porque é muito interessante que os professores eles se apropriem desses aplicativos, que eles usem, que também ajudem, né, na questão das traduções. Então é muito importante, assim, que todos, né, as escolas técnicas, todos os institutos, eles conheçam esses aplicativos e usem, né? Porque aí as aulas elas se tornam assim, mais dinâmicas. Né? Então, eu gostaria de elogiar assim, essa iniciativa, né, da UFRGS. Eu não conhecia, e agora eu vendo a palestra, eu gostei e pretendo usar. Boa tarde. Também queria parabenizar pela iniciativa. Eu trabalho também dentro de uma Secretaria de Educação, na área de tecnologia, e nós também temos bastante dificuldade de localizar aplicativos traduzidos. E eu queria perguntar como que ficou aplicativos nativos em inglês quanto ao cedilha e os acentos. Que nós temos bastante dificuldade, eu já tive em sala também, já trabalhei com aluno, e muitas vezes alunos iniciais que estão lá no cedilha, no acento, coloca no aplicativo e ele não funciona porque ele é nativo inglês. Então, se teve algum problema quanto à acentuação e cedilha, principalmente... Eu tenho notícia, às vezes isso acontece não por causa do software, mas por causa do hardware. No teclado do computador,
ou mesmo no teclado da tela, do tablet e do celular, não aparece o cedilha. Tá? Então, tu tem uma impossibilidade, que é uma impossibilidade ali, no caso do teclado, né, tu aperta o C cedilha e não sai na tela nada, né, ou sai uma outra coisa lá. Em relação ao aspecto da tradução, o que envolve seria o seguinte, para traduzir um software, por exemplo, uma pessoa lá cria um programa para o celular e cria, o sujeito mora nos Estados Unidos ou algum outro país de língua inglesa, e ele cria, a princípio, lança uma primeira versão para aquela comunidade linguística que ele pertence. Tá? Se eu for lá, se for software livre, né? Se eu for lá e simplesmente traduzir, eu coloco C cedilha, coloco acentuação na minha tradução, né? O que, que acontece? Pode dar algum problema nesse sentido do software, porque o autor do programa, o autor do aplicativo, ele tem que fazer uma coisa que se chama de internacionalização. Quando ele cria o programa, ele cria na sua própria língua, mesmo que não seja a língua dele, é a língua inglesa, né? Ele cria ali, mas uma parte do aplicativo, e qualquer software também funcionaria nesses moldes, uma parte do aplicativo tem que estar esperando contribuições de outros idiomas. Ou seja, esperando, uma parte do software tem que estar ali esperando para que seja traduzido. Então, em espanhol, vai lá um sujeito, chega naquela parte, é aqui que traduz espanhol? Então, eu vou traduzir aqui. Então, essa é uma das coisas, né? Se o programa, digamos, foi traduzido, mas não tem essa parte que contemple outros idiomas, pode talvez ocorrer esse tipo de situação que a pessoa vai usar o programa e vai usar o C cedilha, mas não tem possibilidade. É porque falta isso que é chamado de internacionalização. Uma parte do programa que é preparada para outros idiomas. Não sei se respondi. Mais ou menos. Palavras finais? Encerramento? Alguns minutinhos antes do tempo limite. Muito obrigado.